Olá, meu nome é Natiele e o artesanato de hoje é essa raia em amigurumi. Eu fiz já uma receita de raia, porém ela era bem menorzinha. Eu também fiz ela com uma linha menor, que foi com a linha amigurumi soft, mas a receita é outra, porque ela é menorzinha. É para ser de chaveiro, colocar imóvel, então ela é bem menor. Se você quiser ver essa aqui também, eu vou deixar o link na descrição. Essa raia maior aqui faz parte de uma coleção que eu criei, chamada Amigurumi Fauna Brasileira. E nessa coleção também temos outros bichinhos, como por exemplo essa onça parda, a onça pintada, ups, a onça pintada e a capivara. Eu vou deixar o link para essa playlist também na descrição. A playlist Amigurumi Fauna Brasileira, se você quiser fazer. A receita escrita eu também deixo na descrição para vocês acompanharem. E essa raia eu criei inspirada por um projeto de uma bióloga chamada Ingrid dos Santos. Eu sou bióloga, formada pela UFMG, e eu vi uma matéria de um projeto de educação ambiental muito bonito, chama Projeto Tubarão. Eu vou deixar na descrição o arroba do projeto para vocês seguirem lá e dar uma força. É um projeto de educação ambiental e conservação das raias. E aí eu gostei muito de ver a notícia que ela é do projeto dela. E ela trabalha em Camboriú, Balneário Camboriú, e lá tem uma espécie de raia brasileira, que é a raia ticonha, e achei muito fofinha, fiquei apaixonada e resolvi fazer a minha amigurumi. Então vamos lá? Essa coleção de amigurumis da fauna brasileira eu fiz toda com a linha Barroco 6 e agulha número 4. Porém, você pode fazer com qualquer linha que você preferir. Você só tem que usar a agulha compatível, né? E a diferença vai ser no tamanho. Então, se você usar, por exemplo, a linha amigurumi, ela vai ficar um pouquinho menor. Então, nós vamos começar fazendo uma correntinha. Na verdade, 11 correntinhas. Ah, eu esqueci de falar também que ela é feita todinha sem costura. É inteiriça. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Agora vamos voltar fazendo 9 pontos baixos. No primeiro a gente não faz, que ele conta como um pontinho, né? Então a gente faz no segundo. 1, a partir do segundo, né? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí agora nesse último ponto aqui, nós vamos fazer 3 pontos baixos juntos, no mesmo ponto. 1, 2. Agora, nós vamos fazer mais 9 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Aí agora no último pontinho aqui nós vamos colocar 3 pontos baixos juntos. 1, 2, opa, peguei um fio a mais aqui. 2 e 3.
Então, terminamos aqui a nossa primeira carreira com 24 pontos. Agora, no próximo pontinho aqui, nós vamos fazer um ponto. E esse aqui vai ser o primeiro ponto da segunda carreira. Eu vou colocar aqui o meu marcador. Agora, nós vamos fazer carreiras 2, 3, 4 e 5. Quatro carreiras de ponto baixo sobre ponto baixo, sem aumentar e sem diminuir. 24 pontos. Então, vamos fazer aqui quatro voltas de 24 pontos. Vai fazer aqui o início. Eu vou fazer as minhas aqui e já volto. Quatro voltas, sem fazer nenhum aumento ou diminuição. Quatro voltas de 24 pontos baixos. Terminei aqui de fazer minhas quatro carreiras de 24 pontos, as carreiras 2 até a 5. E agora, eu já comecei também a carreira número 6. A carreira número 6, nós vamos começar com 11 pontos baixos, que eu já fiz aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, vamos chegar até aqui na outra extremidade com 11 pontos baixos. Depois disso, nós vamos fazer quatro correntinhas. 1, 2, 3, 4. E vamos voltar fazendo três pontos baixos nas correntinhas. Na primeira a gente não faz. Cadê o foco? Na primeira a gente não faz, vamos começar aqui, ó. Então, 1, 2 e 3. Agora, nós vamos fazer mais um ponto baixo no mesmo ponto que a gente fez aqui, o 11º. Então, junto com o 11º, nós vamos colocar mais um ponto baixo aqui, ó. Agora, vamos fazer mais 13 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13. Chegamos aqui na outra extremidade, no último pontinho da corrente, da carreira. E vamos fazer agora quatro correntinhas de novo. 1, 2, 3, 4. Vamos pular a primeira e vamos fazer três pontos baixos aqui nas correntes. 1, 2 e 3. E agora vamos fazer um ponto baixo junto com o 13º ponto que tá aqui no último ponto da carreira. Então, vamos colocar mais um ponto baixo aqui junto. Terminamos essa carreira com 40 pontos. Agora, nós vamos colocar os olhinhos. Os olhinhos eu coloco entre as carreiras 3 e 4. Então, essa aqui é a primeira carreira, que foi essa carreira circular que a gente fez. Então, aqui, 1, 2, 3 e 4. 1, 2, 3 e 4. Então, entre essas duas aqui. E nós vamos colocar, eu tô colocando aqui no marroco 6, um olhinho de 10 milímetros. Eu vou deixar entre os dois olhinhos 6 pontos baixos. Então, aqui temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. No sétimo aqui eu vou colocar o outro olhinho. Tá vendo? Aí eu vou colocar aqui a travinha e já volto. Então, agora que eu já coloquei aqui as travinhas, vamos continuar. Nós paramos aqui na carreira número 6, né? Então, vamos para a carreira número 7. Nós vamos começar fazendo 14 pontos baixos na carreira número 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, preciso prestar atenção aqui, ó, nas correntinhas. Opa,
doze, treze e 14. E agora nessa alcinha que ficou aqui, ó, nós vamos fazer um aumento, ou seja, dois pontos baixos juntos. Um e dois. Agora vamos fazer 20 pontos baixos até chegar do outro lado. Gente, se vocês estão gostando das receitas, não esquece de deixar o like. E quem se interessar também, dá uma olhadinha lá no arroba projeto tubarão para acompanhar o trabalho da Ingrid no Instagram. Quem aí também que tem outra profissão além de ser artesã, deixa nos comentários para eu ver. Eu tô conhecendo muita gente que é bióloga também e que gosta de fazer amigurumi. Tô adorando. Então, chegamos aqui no outro lado, fizemos 20 pontos baixos. Chegamos aqui nessa alcinha, tá vendo? Ela fica assim. Aqui nós vamos fazer um aumento, dois pontos baixos juntos. E agora vamos completar a carreira com quatro pontos baixos. Um, dois, três e quatro. Terminamos essa carreira, que foi a carreira número 7, com 42 pontos. Agora, para a carreira número 8, nós vamos fazer 42 pontos, ou seja, ponto baixo sobre ponto baixo, sem aumentar e sem diminuir. Então, uma volta aqui de ponto baixo sobre ponto baixo. 42 pontos baixos. Então, chegamos aqui no final da carreira número 8, com 42 pontos. Vamos agora para a carreira número 9. Vamos começar a carreira número 9 fazendo 14 pontos. Um, opa, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. Agora vamos fazer uma diminuição. Vamos fazer 20 pontos baixos. Um, dois, opa, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tá difícil. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Às vezes fica difícil para colocar pertinho da câmera, fica difícil para eu ver. Então, fizemos aqui 20 pontos baixos. Agora vamos fazer uma diminuição. E vamos completar com quatro pontos baixos. Um, dois, três e quatro. Então, voltamos aqui nessa carreira número 9 a ter 40 pontos. Vamos começar agora a carreira número 10. Passar aqui o marcador. Para a carreira número 10, nós vamos começar fazendo 12 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove,
10, 11 e 12. Agora, nós vamos fazer três diminuições. Uma diminuição, duas e três. Vamos fazer agora 15 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. E agora vamos fazer mais três diminuições. Uma diminuição, duas diminuições e três diminuições. Vamos completar a carreira fazendo um ponto baixo aqui. E no final dessa carreira, que foi a carreira número 10, nós vamos ficar com 34 pontos. Agora, para a carreira número 11, nós vamos começar fazendo 11 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10 e 11. Vamos fazer três diminuições. 1, 2 e 3 diminuições. Mais 11 pontos baixos. 1. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e 11. E mais três diminuições. Um, dois e 3. Terminamos aqui essa carreira, que foi a carreira número 11, com 28 pontos. Na carreira número 12, nós vamos fazer 10 pontos baixos e duas diminuições duas vezes. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos baixos. Agora eu vou fazer duas diminuições. Uma, duas diminuições. Mais 10 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais duas diminuições. Uma e duas diminuições. Terminamos aqui a carreira número 12 com 24 pontos. Para a carreira número 13, nós vamos fazer 10 pontos baixos e uma diminuição. Duas vezes. 10 pontos baixos, uma diminuição. 10 pontos baixos, uma diminuição. Então, já fiz o primeiro aqui, passei o marcador. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Uma diminuição. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito,
9, 10. E mais uma diminuição. Então, terminamos essa carreira aqui, que foi a carreira número 13, com 22 pontos. Agora, para a carreira número 14, nós vamos começar fazendo uma diminuição. Opa! E esse aqui vai ser o primeiro ponto da carreira. Vou passar aqui o marcador. Vai ser essa diminuição. Agora vamos fazer 7 pontos baixos. Um. Deixa eu ver aqui se tá certo. Tá certo. 7 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. 2 diminuições. 1 e 2 diminuições. Agora mais 7 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E mais uma diminuição. E no final dessa carreira, nós vamos ficar com 18 pontos. Essa foi a carreira 14. A carreira número 15, nós vamos começar novamente com uma diminuição. Vamos fazer agora 5 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5. 2 diminuições, 1 e 2, opa, 5 pontos baixos novamente, 1, 2, 3, 4, 5, mais uma diminuição. Terminamos essa carreira, que foi a carreira número 15, com 16 pontos. Agora, com 16 pontos não, terminamos a carreira número 15 com 14 pontos. Agora, para a carreira 16, nós vamos começar fazendo uma diminuição também. Vou passar aqui o marcador. Quatro pontos baixos, 1, 2, 3, 4. Outra diminuição, 6 pontos baixos, 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Terminamos essa carreira, que foi a carreira número 16, com 12 pontos. Agora, a carreira número 17, nós vamos fazer um ponto baixo, uma diminuição. Um ponto baixo e uma diminuição. Mas antes disso, nós já podemos, nós temos que colocar o enchimento. Então, eu vou colocar o enchimento aqui e fazer a carreira número 17, que vai ser um ponto baixo e uma diminuição 4 vezes. Um ponto baixo e uma diminuição. Vou terminar aqui essa carreira e colocar enchimento aqui no corpinho. A gente coloca de forma que ela ainda fica assim, reta, tá vendo? Então, tem que pôr só um pouquinho pra ficar
chatinha ainda. Vou colocar aqui e já volto. Coloquei aqui enchimento no corpinho. Tem que lembrar aqui de colocar nas babataninhas, mas não precisa colocar muito. E já terminei aqui a carreira número 17, que eu terminei com 8 pontos. Tô achando que essa aqui ficou um pouquinho vazia. Então, terminamos a carreira 17 com 8 pontos. Vamos fazer agora a carreira número 18. Nela, nós vamos fazer 3 diminuições. Um. Dois. E três diminuições e dois pontos baixos. Ela fica mais apertada. Um e dois. Então, nós vamos terminar essa carreira, que foi a carreira número 18, com 5 pontos baixos. E agora é o rabinho. Então, nós vamos fazer agora 5 carreiras de 5 pontos baixos. É, ponto baixo sobre o ponto baixo, sem aumentar e sem diminuir. Eu vou fazer aqui minhas 5 carreiras de 5 pontos e já volto. Terminei aqui minhas 5 carreiras de 5 pontos baixos, as carreiras 19 até a 23. Nós vamos agora cortar a linha aqui, bem curtinha mesmo, só para finalizar. A gente puxa aqui, vamos passar numa agulha de tapeceiro e agora é só fechar aqui a pontinha. Nós vamos vir aqui nas alcinhas da frente do ponto, passar a agulha com a linha e puxar. Eu passo dois de cada vez, depois vai sobrar um só aqui para passar. Puxo bem forte, agora eu venho com a agulha, entro aqui dentro, sai no pontinho aleatório. Vou dar um nozinho, passar aqui, ó, fazer uma alcinha. Tá vendo? Agora eu venho com a agulha aqui, passo por dentro. Agora perco aqui a linha dentro do amigurumi. Vou cortar essa linha. Tá prontinha a nossa raia. Eu gosto de dobrar ela assim. Um pontinho. Prontinho. Olha como que ela fica fofa. Fica do tamanho assim da palma da mão. Muito fofinha. Se você gostou dessa receita, não esquece de deixar o like. Se inscreva no canal para ver todos os bichinhos que eu ainda vou postar. Todas as receitinhas que eu vou compartilhar. E se você se interessar pelo projeto da Ingrid, dá uma olhadinha lá no link. No arroba que eu vou deixar, Projeto Tubarão. Você aprender um pouquinho mais sobre as raias, se você estiver interessado. Te vejo na próxima. Até mais. Tchau, tchau.